roupa íntima, mesmo quando escondida por baixo das roupas, tem o poder de levantar a autoestima das mulheres e deixá-las super confiantes e se sentindo poderosas. Melhor ainda se elas estão usando uma lingerie tendência daquelas que estão bombando em todos os lugares e todo mundo deseja. Para te ajudar, separamos algumas tendências da moda íntima que você vai amar. Compre lingerie de qualidade a preço de atacado e revenda pelo preço que desejar. O lucro é todo seu. Estamos por dentro de todas as tendências do mundo da moda para atender com excelência as demandas do mercado. Nossas lingeries exclusivas e de alta qualidade irão alavancar suas vendas, pois na compra do kit de 30 peças vão todos os modelos que você precisa ter para estar na moda. Já falamos sobre essas lingeries tendências algumas vezes. Aproveite que ela ainda está com tudo e crie looks charmosos e diferentes, com um pedaço do seu sutiã de tira à mostra. Gladiadora, sua lingerie básica não precisa ser lisa, sem nenhuma estampa. As estampas têm o poder de deixar sua roupa íntima diferente daquela de sempre. Aposte e você não vai se arrepender. Uma lingerie colorida e vibrante deixa o seu astral nas alturas. Perca o medo e aposte em cores diferentes da que você usa no dia a dia. Para comprar é simples, você me diz quantas peças vai querer, eu calculo o frete pelo seu CEP, você deposita o valor em uma das minhas contas, Itaú, Bradesco, Banco do Brasil ou Caixa. Envia o comprovante e eu te envio a mercadoria com código de rastreio. Inscreva-se no meu canal do YouTube. É muito importante para a nossa parceria, pois nessa semana estarei postando as fotos e os vídeos dos shorts jeans e você receberá em primeira mão todo o conteúdo direto para o seu e-mail, assim que eu postar. Esse é o nosso diferencial em mostrar não somente as fotos, mas também os vídeos das peças para você observar a qualidade da costura e gramatura do tecido. Faça seu pedido agora, tenha certeza que você estará fazendo um ótimo negócio.